Sabino Gomes, com certeza era um dos cangaceiros mais destacados do grupo de Lampião. Criado sobre as bênçãos do clã paraibano de Marcolino Diniz, se uniu a Lampião logo após o episódio do ataque a Souza. Fato esse que veio antecipar o afastamento do líder cangaceiro, o poderoso Zé Pereira. Em pouco tempo, por sua ferocidade e destemor, Sabino já ocupava o lugar de destaque entre o Estado-Maior dos Cangaceiros e se colocava ao lado de Antônio Ferreira e Luiz Pedro. Sabino foi presença marcante entre todos os combates desde então, tendo também escrito seu nome em investidas ousadas, sem a presença do chefe maior. Era o mês de março do ano de 1928. Os cangaceiros estavam arranchados no parede do barreiro de uma fazenda. Incumbiram o seu fiel amigo e protetor, o coiteiro Antônio da Pissarra, de algumas encomendas, entre elas armas e munições, no que ficou acertado que seria entregue em um dia. Contudo, o destino guardava para todos esses personagens um desfecho cruel, que marcaria eternamente a relação de Antônio da Pissarra e o Capitão Lampião. O bando de Lampião encontrava-se acoitado na fazenda Pissarra, quando para lá rumou o tenente pernambucano Arlindo Rocha, no comando de uma força policial composta em sua maioria por nazarenos, os inimigos mais terríveis de Virgulino Ferreira. O propósito do grupo era aniquilar o coiteiro Antônio Teixeira Leite. Arlindo Rocha já havia travado um combate com Lampião e seu bando em Serra Grande, onde ficou conhecido por Queixo de Prata, ou Queixo Quebrado, em virtude dos ferimentos daquele episódio. Acontece que no caminho foi interpelado pelo tenente cearense Eurico Rocha. Este era amigo de Antônio da Pissarra e o convenceu a não o matar. Ao invés disso, convenceu Arlindo Rocha de que seria capaz de fazer Antônio da Pissarra denunciar o coito. E assim ele fez. Antônio, mediante as ameaças dos tenentes, pediu garantias para ele e para sua família. Sabino, que desconfiava de Antônio, alertou o Lampião. Este retrucou, tendo em vista que Antônio da Pissarra era um de seus homens de maior confiança. Antônio da Pissarra ouviu este diálogo sem ser notado e guardou os remorsos à traição cometida diante das pressões recebidas. Dizia que Lampião fora muito mais homem do que ele. E assim a desgraça se fez. Era uma noite de tempestade com clarões intermitentes de raios. Sabino, ao sair para procurar o coiteiro, foi iluminado por um relâmpago. Imediatamente levou um tiro, sendo socorrido por Viginho e Ezequiel. Foram cerca de 70 soldados contra apenas 13 cangaceiros. O tiroteio foi rápido, seguido da fuga dos cangaceiros. Afinal, esses estavam praticamente sem munição. Quem tinha mais balas não contava mais de 15. Lampião contou a Dadá, companheira de Corisco, sobre os últimos dias de vida de Sabino, que, ferido gravemente por não haver sinal de melhora, tentou o suicídio. Os companheiros evitaram, e por isso provocou um desconforto no cangaceiro, que se sentia um peso para o grupo. Pediu que o sacrificassem. E a muito custo, o cangaceiro Mergulhão aceitou a tarefa. Sabino rezou e vendou os olhos.
antes de dar o sinal para que consumasse o sacrifício. E se encerrava ali a vida de mais um ilustre e temido cangaceiro de Lampião. E assim como tantos outros cangaceiros, só teve a sua vida encerrada naquele momento graças a uma traição. Há quem diga que depois daquele episódio, Lampião jurara vingança de morte ao velho Antônio Pissarra. Até piada fizeram com isso. Nada disso aconteceu. Antônio da Pissarra viveu muito e deu adeus à vida de forma tranquila. Eu sou Juliana Ávila e este é o canal Na Rota do Cangaço.